Qual é a nota de 0 a 10 que vocês dão para Juquitiba? Cidade 0, a mata 10. Essa é a nota de vocês? Meninas, muito obrigado, um bom dia, boa sorte de pesquisa. Joyce, Juliana e Juliana. Meninas, conta pra gente aqui um pouquinho o que trouxe vocês à nossa cidade. Bom, na verdade, nós somos estudantes de turismo da Uniban, estamos no terceiro ano de Osasco e a gente veio pra cidade. Porque a gente está realizando um projeto, a gente está fazendo, na verdade, um inventário turístico da cidade de Juquitiba. Então, qual que é a nossa intenção? A gente veio fazer uma pesquisa de campo aqui, para colher os dados. Então, a gente veio fazer a pesquisa com os moradores, né, para saber qual que é a opinião deles sobre a cidade, sobre a infraestrutura. Qual que é a deficiência. Isso, exatamente. Quais os projetos envolvidos e também com os turistas, o que que eles acham da cidade, né? A gente vai fazer mesmo colher dados, colher informações, ver os projetos, se eles estão realmente desenvolvidos ou não dentro da cidade. E é basicamente isso que a gente veio fazer. A gente veio para campo ver o que a gente aprendeu na teoria, o que a gente viu na teoria sobre a cidade. E qual foi a primeira impressão do que vocês tiveram, assim, dessa análise que vocês já entrevistaram a população? Falta de investimento. Falta de investimento no turismo? Infraestrutura, tudo. Tanto para os moradores quanto para os turistas. Eu acho que a cidade tem um ótimo potencial que não é aproveitado. Nossa, um potencial turístico no turismo de aventura é um turismo fantástico, porque se você adentra para a mata, é lindo, é fantástico demais. Parques, a cidade... gente chegou a visitar o Canoário, a gente visitou o Viva Parque, a gente está na Pousada Marina, que são lugares maravilhosos, Pousada, que tem um potencial. Porém, o turista não tem acesso a esses locais, né? É difícil, é complicado. Cidade de terra é longe... Sinalização. E qual é a impressão que vocês levam de Juquitiba? Bom, visualmente, assim, falando. Não é das mais agradáveis. É das mais agradáveis, não são das melhores. Não é bacana. Qual é a nota de 0 a 10 que vocês dão para Juquitiba? Cidade 0, a mata 10. Essa é a nota de vocês? Sim. Meninas, muito obrigado, um bom dia, boa sorte aí na pesquisa. Muito obrigada. Valeu. Valeu.